Bom dia. Olha, nós ouvimos falar muitas vezes de Mato Grosso. Mato Grosso, um estado muito promissor que vem crescendo, com maior crescimento entre todos os estados brasileiros. E isso nos levou realmente a investir no estado do Mato Grosso. E por uma pesquisa de mercado, olhando, examinando cidades por cidades, chegamos até Nova Mutum, uma cidade em pleno, em franco crescimento e que nos deu muita vontade de investir aqui. E hoje nós estamos aqui no segmento de ferro e aço, com toda a linha de produto, desde o aço para a construção, até os metalons, perfis estruturais, telhas, enfim, toda a linha de segmento do aço para a construção civil. E nós estamos aqui para atender toda a sociedade mutuense e também parte do estado do Mato Grosso, porque nós viemos aqui realmente para vencer e também procurar atender todo esse pessoal que tem com necessidade desses produtos nossos, porque dentro da cidade de Nova Mutum, até o momento não tinha ninguém. O aço vem vindo de fora, de cidades mais próximas e tal, e para uma melhor aproximar melhor as pessoas de Nova Mutum, nós resolvemos investir na cidade de Nova Mutum. Nós entrevistamos, eu vou falar com o seu filho agora, Edu. Fernando, entrevistamos várias pessoas e o nome de vocês foi citado com muito carinho e respeito. Qual que seria o segredo do sucesso da Aços Mutum hoje, apesar de só estar apenas um ano no mercado, mas está aí somando, gerando divisas? Eu acho que é isso, né? Trazer aquilo que a cidade realmente precisa, né? Ao invés da gente ficar fazendo o que algumas pessoas às vezes acabam fazendo, que é repetição e tal, A gente quis fazer uma coisa nova para a cidade, uma coisa que a cidade tenha carência, né? A gente ficou por volta de 2 anos e meio estudando o estado e a gente viu que dentro desse município aqui a carência desses nossos produtos aqui é bem evidente, então a gente resolveu, né, criar também, né, essa linha para Nova Mutum para poder desenvolver melhor a cidade também. Né? Até porque seu pai já está há mais de 30 anos no ramo. Sim. Que é seu Edu, né, Costa. E quantos itens mais ou menos vocês trabalham aqui dentro da Aços Mutum? Olha, nós temos uma linha que tem aqui no nosso estoque por volta de uns 400 produtos. Né? 400 produtos? Entre ferro para construção, metalões industriais, né? Ferros laminados, vigas laminadas e acessórios. Já. Tá certo. Chapas também, telhas. Telhas, chapas. Tudo isso. E qual projeto, seu Edu, agora, para 2010 e seguir 2011? O que vocês pretendem junto à empresa Aços Mutum? A intenção nossa para 2010 é procurar aumentar a quantidade, o volume e gamas de produto também, né? Enfim, procurar conhecer aquilo que os nossos clientes realmente precisam, necessitam, fora o que nós já temos no estoque. Quer dizer, se alguma coisa faltar, nós temos rapidez, facilidade para trazer esse material de todos os estados brasileiros, nós compramos em todos os estados, desde o sul, norte, nordeste, nós compramos em todos os estados brasileiros. Quer dizer, há uma facilidade muito grande para nós conseguirmos esses materiais para trazer para cá o mais rápido possível, procurando atender melhor os nossos clientes, com preço competitivo e procurar dar a eles um material de qualidade com excelentes preços. E Fernando, como é jovem, gosta de esporte, como seu pai também, o que você espera da Copa do Mundo para 2014 Cuiabá? Olha, que além de ser, né, uma grande festa do esporte, que seja também uma forma de divulgar, né, a capacidade de investimento que o estado tem para receber. Verdade. Assim como a gente teve essa visão, né, a gente queria que outros empresários também tivessem, né, porque é um estado que, assim, tem algumas carências ainda, né? Então acho que espero além, né, que a gente ganhe, né? É verdade. Seria mais isso, né? A divulgação da capacidade que o estado tem, né, para receber novos investimentos, né, e desse mercado imenso que ele tem. Edu, que mensagem positiva você daria para os jovens de Mutum pela sua experiência de vida, pela sua garra? Primeiramente, o que eu desejaria é que todos os jovens continuassem estudando, procurando crescer profissionalmente, se formando dentro da sua capacidade. Nova Mutum, e é toda essa região aqui, é uma cidade muito promissora, tem muita sua oferta de trabalho, a cidade tem um amplo crescimento. Então, o que é que a gente espera? Que Nova Mutum, dentro de muito breve, esteja multiplicando, duplicando a sua capacidade de crescimento e que também a cidade, como está em pleno desenvolvimento, precisa de gente capacitada para desenvolver uma cidade, né? Que hoje, quanto mais ela crescer, todo mundo tem a ganhar.
desde a dona de casa até o governador do estado. Fernando, um agradecimento aos seus clientes, pessoas que têm contribuído com a Aços Mutum no município. Bom, quero agradecer a todos, né, pela força que vem dando para a gente, né, pelo reconhecimento do nosso investimento, do nosso trabalho, né, e desejo a todos nós, né, que a gente tenha muita paz, muito carinho, muito sucesso, né, para nossas famílias e nossos negócios. Grande Edu. É, eu também espero, como fomos muito bem recebidos pela cidade de Nova Mutum, fomos acolhidos com todo o carinho aqui, com todo o respeito, que o nosso negócio, o nosso mercado cresça e que nós possamos cada dia estar arrecadando mais impostos para o nosso estado e também crescendo dentro do nosso ramo, dentro do nosso mercado.